um cenário deslumbrante dentro do Parque Florestal. Essa daqui é uma árvore sem nome, conhecida como cipozão. Ela, além de embelezar o Parque Florestal, ela serve também para as crianças as crianças pequenas e as crianças grandes brincar de balanço. Balança, mas não caia. Vejam só vocês aí, telespectadores da Rede Florestal. Morram de inveja. Peraí, tô gravando. Prontinho? Que eu tô com medo de escorregar aqui. O Thiago tá lá em cima. Ó, o Thiago também pula-pula. Tem um vídeo cacetado. Não, fica aí mesmo. Eu não tô nem combinando com essa saia aqui. Parecendo a professora. Com essa roupa. Parei. Podia trazer uma fila e pular ele. Triturino, né, mamãe? Eu vou pular daqui. Ai, demais, tá ficando demais, não quero nem ver. Ei, não sei, tá bom. Agora, dizer. Marcelo, depois tira uma foto com a chefe aqui. Eu vou